primeiro the first kind é o missionário intercessor. Is the intercessory missionary. Senhor Jesus. Lord Jesus. Libera, Senhor do altar. Release it, Lord. O chamado, Senhor. Release the calling, Father. Para interceder. To intercede. No lugar secreto. In the secret place. Clamar ao Senhor. Clamar ao Senhor. To cry out to the Lord. Por nações. For nations. Por vidas. For lives. Por causas. For causes. Por circunstâncias. For circumstances. Senhor Jesus. Lord Jesus. Venha com teu manto, Senhor. Come with your mantle right now. Sobre cada um. Upon each and every one of them. Que tem esse chamado. That is called to intercession. De estar escondido. To be hidden. E oferecer sua adoração. And to offer up their worship. E alegrar o coração do Pai. And to rejoice, to bring gladness to the heart of the Father. Sela isso em cada coração. Seal this thing in every heart.